Hoje tá fácil, hein? Eu quero ver quem é que sabe qual dinossauro que é esse. Hoje eu peguei leve. Esse daqui é bem basicão, gente. Escreve aí nos comentários. Já escreveu? Esse daqui é o Giga, galera. Esse aqui é um Giganotossauro, só que esse aqui tá no nível 10. O meu do nível 30, ó, é vermelhão. Só que eu acho que vocês iam acertar com mais facilidade, né? Por isso que eu deixei o 10. Pessoal, já vou mandar um spoiler brabo desse vídeo. Hoje a gente vai fazer um híbrido. Ou pelo menos vai tentar, porque eu não sei se a gente vai conseguir. Por que que eu tô dizendo isso, gente? Porque surgiu uma missão aqui pra mim. Eu tava fazendo missões em off. E essa missão é: alimente um estegocerátopo 5 vezes. Uau! O que que é um estegocerátopo, gente? É esse cara aqui, ó. Estegocerátopo é um híbrido que basicamente é um estegossauro misturado com um triceratopo. Legal, né? Eu ainda não tenho, ainda bem que eu não fiz, gente. Viu como é bom esperar? Na verdade, quem sofre de ansiedade não gosta de esperar, né? Mas enfim, foi bom esperar pra gente poder fazer ele agora. E vamos lá, velho, vamos procurar o nosso estegão aqui, o nosso triceratops, que espero que dê certo. Beleza? Então, ó, já vale um like nesse vídeo, hein, pessoal? Não vai ser o nosso primeiro e nem segundo, acho que vai ser o quarto ou quinto híbrido que a gente tem aqui no parque, mas híbrido é like, né, gente? É sucesso. Outra coisa é, nosso Deinoceiros finalmente chegou no nível 30. Olha como ele ficou bonito, gente. Caraca, parece que ele foi pro salão de beleza e pintou o cabelo, né? Olha aí. Ficou mais amarelão, sei lá. Diferenciado, né? Bom, vamos upar ele, vou deixar ele já no nível 30. E ó, 800 de vida, 600 de dano. É aquele típico herbívoro que tem pouca vida e muito dano, né? Os herbívoros em si, gente, eles têm pouco dano, né? Enfim. Bom, vamos lá. É, fiz algumas missões aqui, eu acho, tá? Ah, tá. Mas vamos direto então para o nosso estegocerátopo, gente. Vamos ver se eu consigo já fundir eles direto, tá? Deixa eu ver aqui na base dos meus herbívoros se eu encontro o estegão. Se eu não me engano, eu levei o estego para um outro local, gente. Esse aqui é o Nasutoceratopo. Anquilossauro. Tá. Aqui, ó. Triceratopo, gente. Ufa! Ainda bem que eu tenho um nível 40, pessoal. Ainda bem, tá? Então vamos lá. Híbrido. Eu tenho. Aê, moleque! Vamos fundir, pessoal? 3, 2, 1 e foi! Opa, fusão instantânea, velho. Quer nem saber. 3, 2, 1. Deixou seu like? Então deixa aí, foi! Uau! Caraca! Olha aí, gente! Esse é o nosso novo híbrido! Bonitão, hein, velho? Caraca, vamos colocar. Eu vou ter que colocar ele nessa ilha, gente. Afinal, a gente tá sem mais espaço enquanto eu não chegar no nível 90, pessoal. Não vai dar, não. Vai ter que ser isso, tá? Olha que bonito. Tá, eu nem vou colocar minha facecam ainda, gente, porque eu já vou abrir ele aqui. E o bicho parece um touro, velho. Sabe o que ele parece, gente? Ele parece uma mistura de estego com um triceratopo. Ah, vá. Brincadeira. Mas tá aí, gente. Bonitão. Cara, que legal. Que legal, gente. E o mais importante, galera, como é que é o dano dele aqui, ó? 540 de vida, 140 de dano. Ele é mais ou menos? Ele é mais ou menos, né? Vamos subir pra ver. Come uma plantinha. Bonitinho. Legal, GG. Vral. Beleza, vamos upar ele até o nível 10, pelo menos. Muito bem. Cara, não tá o mais forte de todos, gente, mas considerando que ele é nível 10, ele tá muito bom. E outra, agora eu já posso comprar ele no mercado, tá, gente? Ó, só que ele custa 8 mil de DNA. Nossa, eu achei muito caro. Pera aí, eu ia comprar, tá? Eu ia fazer essa loucura. Opa, eu fiz a missão lá, ó. Boa. Sim, eu vou comprar ele, gente, só que eu só quero fazer uma parada antes, que é o seguinte. Eu quero desincubar as criaturas ali, tá? Depois eu vejo estes objetivos. Vamos ver se vai ter vaga aqui, ó. Vai ter uma vaguinha, gente. Vai ter uma vaguinha sim, tá? Então aqui a gente desincubou o Labirintossauro, que também é um híbrido, tá, gente? Caramba, velho, quanto híbrido que a gente tá tendo aqui. Labirintossauro, você fica aqui. Não vou upar ele, gente, porque às vezes. Será? Cara, que bonitinho, né? Esse aqui é bonito, galera. Olha isso, mano. Cara, ele parece um dinossauro de brinquedo, gente. Ó. Vou dar um alimento pra ele. Que ele vai comer da árvore, quer ver? Olha que legal, velho. Essa animação eu acho top. Aê, moleque! Ah, pescoção, hein? Bonito.
Só que eu já percebi que ele não é tão forte assim igual o Stegoceratops, pô. Mas tudo bem. Bom, como eu estava dizendo, deixa eu até coletar DNA que eu já gastei, né? Aliás, vou gastar. É, tem outro aqui que eu vou desincubar, que é o Iguanodonte. Caraca, gente, esse vídeo tá top, hein, galera? É só criatura braba, velho. Iguanodonte eu já tenho algum? Já tenho, gente. Ó. Cara, que cara de psicopata que ele tem, mas calma aí. Calma aí. Deixa ele aqui, que daqui a pouco a gente vê ele. E agora eu tenho mais dois, gente. Então, talvez eu possa incubar direto o outro. Vamos ver se vai dar. Se não der certo, eu upo aquele Iguanodonte pro nível 20, tá? Stegoceratops, eu já comprei ele, né? Só incubar. Ah, não deu a opção pra gente. Enfim. Fica aí. Tem problema não, gente. Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Ilhanoblar. Eu vou pegar aquele Iguanodonte que está aqui. Vamos levar ele até o nível 20, pessoal. Ele come Dodô, velho. Nossa, não dá pra ver. Ainda bem, né? Ainda bem. Olha lá, gente, dá pra ver sim, velho. Que bizarro isso. Tá pega. Tá, evoluir. Fusão instantânea, é claro, foi, hein? Iguanodonte nível 20. Uma criatura aí super épica, lendária. Olha que bonito, gente. Vamos ver se ele mudou muita coisa. E aí? É, a aparência dele não mudou muito, né, gente? Não mudou muita coisa, não. Ó. Vamos alimentar ele. Opa. Pegou o Dodozinho. Meu Deus do céu. Que doideira esse Enodonte, galera. Ó. Ó. Brabo, hein? Nível 20. Bom, beleza, gente. Já fiz tudo que eu podia fazer por hoje. Na verdade, a gente tem mais uma coisa super importante para fazer hoje aí, que é o seguinte, pessoal. Deixa eu ver, vai demorar 16 horas, vai demorar muito tempo. Que é conseguir dinogranas. Yoshi, como você consegue tanta dinograna? É uma questão de sorte, gente, porque olha só o que apareceu aqui. Uau, luta por fundos, eu adoro esse pacote, velho. Então é claro que a gente vai fazer. E provavelmente a gente vai ganhar 200 dinogranas, que já ajuda, né? Já ajuda e ajuda bastante. É um desafio semi-difícil, gente. Semi-difícil é boa, né? Mas vai dar pra gente fazer, galera. Deixa eu ver se eu posso usar o meu Nairinco. Até. Ah, vou usar já de cara, velho. Dane-se. Vou usar híbridos. Vai ser uma batalha com híbridos. Pelo menos a primeira, tá? Ó. Ictiostega não é um híbrido, mas vocês entenderam. A gente tem o um Carnoraptor aqui. E a gente vai ter mais um híbrido na próxima batalha, provavelmente. Vamos lá, hein? Proceratossauro forte, hein? Caramba. O Fiacomimus chegou já dando. Nossa senhora, velho. Filha da mãe, velho. Me deu uma porrada bruta ali, hein? Galera, tô perigando morrer aqui, velho. Sério mesmo, hein? Perder essa batalha. Que eles são realmente poderosos. Olha isso, velho. Gente, que absurdo. Me lasquei bonito agora, velho. Galera, na real, assim, não tem muito o que fazer, velho. Eu acho que eu vou perder essa batalha, tá? Não sei. É. Provavelmente eu vou perder essa batalha. Me lasquei, velho. Achei que tava fácil, tá nada, ó. O cara tá com os dinos brabo aí, o Moicanão lá. Filha da mãe, ó. Tá, o que daria certo, mas é que eu tô com 41 de vida, então nada vai dar certo aqui. Tá. Vamos tentar, vamos tentar. Ah, ele vai gastar tudo em mim, né? Se ele não for bobo. Não, não. Foi bobo, foi bobo. Tá. Vou tentar defender, gente, pra ver aonde que eu consigo chegar, né? Vai, ataca brabo agora. Ataca com 5, daí surge uma esperança. Ah, não. 5 ele me mata, droga. Quase, gente. Beleza. Agora eu quero ver se tu é brabo mesmo, hein, rapaz. Joguei aqui meu culassauro. Já vai começar como, gente? Já chegando na chapuletada nesse Proceratossauro aí. É isso aí. Valeu. É. Com 2 pontos ele me mata? Não. Ele tem que ser muito abusado pra fazer isso, né? Agora com 2 ele consegue me castigar aqui, né? Mas vamos lá, gente. Vamos jogar agora na calma, na tranquilidade. Provavelmente ele mude ali pro Culossauro também. De novo, né? Vamos lá, Tiranossauro. Boa. Boa não, né? Que se ele atacar, ferrou. Ótimo. Se não atacou, é sucesso, velho. Ai, que eu fiz, mano? Eu coloquei o bicho errado, gente. Não, na verdade tá certo. Eu trouxe criaturas erradas, agora que eu percebi, né?
Sei lá o que que eu estou fazendo da minha vida, mano. Mas tudo bem. Trouxe criatura errada, gente. Era pra trazer um voador ao invés de um herbívoro. Não faz sentido esse herbívoro aqui. E eu errei duas vezes seguidas. Então bora. Bora, patossauro. Pesco... Ah, não, velho. Faltou duzentinha de dano ali. Eu vou perder de novo, gente, porque errei. Droga. Olha aí. Um de ataque. Me ferra bonito, né? Eu poderia acabar com ele, gente. Faz sentido isso pra mim? Na verdade, não muito, né? Não, não faz sentido não, gente. Vamos deixar o patossauro vivaça aí, ó. Um, dois, três. Acumula dois. Vai, Tiranossauro Rex! Ai, droga. Mas foi bom, foi bom. Eu acho que ele não... Ai, ele é muito forte esse Proceratossauro, gente. Puta vida! Ah, me lasquei de novo. Nossa senhora. Mas eu me lasquei e não foi pouco, hein, gente. Não foi pouco, hein. Vai, Apatossauro. Segura a onda aí. Pelo amor, velho. Boa. O mais difícil ele conseguiu. Ah, olha esse cara aí com 1.400 de dano, gente. Que isso? É claro que ele mata. Se eu perder essa, gente, é sério, eu desisto, porque, pô, tá muito difícil aqui, velho. E vamos que vamos, vai, bora, sem enrolação. Agora eu trouxe o Pterodáustrio com o Cavenator. É isso. Agora eu trouxe dinos corretos. Ah, velho, olha isso aí, mano. Uma porrada ele acaba com o meu Microposauro, velho. Que af, Maria, meu. Beleza, cara, você acha que a vida é assim? A vida não é assim não, meu parça. Toma aí. Olha isso, gente. Já derrubei aí o maluco aí estraga prazer, né? Só que ele vai derrubar o meu. Aí que tá. Aí que tá o problema, né? Uma porradinha ele derruba. Tranquilo. Só que o meu Pterodáustrio bate forte. Isso eu te digo, hein? Então vamos lá. Acumula. Boa. Aí a gente vai ter que jogar certinho pra ganhar, gente. Porque se ele matar o meu Pterodáustrio, daí ferrou muito, né? Tá, o Pterodáustrio, ele tem 1.000 de dano. Compensa deixar ele. Vou tentar atacar com bastante, gente. Com 4, hein? Pra garantir. Pterodáustrio salvou, gente. Esse cara é épico, tá? Culasauro vai ter que gastar muito pra matar ele. Quem vai finalizar tudo isso é o Microposauro, que é fraquinho, gente. Vixe. Mas eu acho que ele dá conta, gente. 3.000 com 7 pontos, acho que ele chega lá, né? Não quero nem ver, mano. Vai. Aleluia! Conseguimos! Foi sofrido, gente. Na verdade, eu perdi duas vezes porque eu fiz uma escolha errada de um herbívoro que não tinha nada a ver com a história, velho. Enfim, paguei pelo meu erro, né? Bom, vamos para a próxima. São três batalhas só, então talvez a gente consiga. E tá ficando mais difícil, galera. Nossa senhora! Eita, pega! Tá, eu vou reviver o Pterodáustrio. Engraçado que eu vou gastar dinogranas pra ganhar dinogranas, é a vida, né? Eu vou reviver o Culasauro com uma recuperação instantânea. É o que a gente pode fazer. E eu vou usar, gente, por último. O ideal seria trazer mais um anfíbio, né? Esse último aí. Eu não queria usar o Indominus, gente. Não queria mesmo. Cara, eu. De Metrodon, vai. Nossa. Se eu perder essa, já era também, né, velho? Aí abandona. Tirano Titã. Vamos lá, gente. Bem perigoso essa batalha. Tirano Titã, bonitão, agressivão. Saindo fumacinha azul do cara. Não dá sucos com um dano absurdo ali. O problema do Pterodáustrio é o seguinte, galera. Ele é forte, é. Mas se vier alguém com um dano superior e bater nele, ele já era, velho. Ele tem um dano. A vida dele é muito baixa. E ele vai trocar. Aí, ó. Ó, um de ataque me derruba. Ah, não atacou. Ainda bem, velho. Ainda bem. Na real, nem adianta a gente trocar, gente. O ideal mesmo é a gente tentar chumbar ele, velho. Deixa eu pensar, gente. Um, dois, três, quatro. E acumula um. Vai! Ah, não deu. Ferrou. Ferrou e ferrou muito. Ele defendeu dois. Eu não imaginava essa.
Beleza, matou eu. Ok, tranquilo, tamo junto, cara. Agora eu me lasquei, né? Agora eu me lasquei bonito. É, gente. Vamos ver o que vai dar, tá? Beleza, consegui derrubar ele. Estamos de igual pra igual, quase isso. Tô com 2 pontos de defesa. Ele não me dá hit kill. Ótimo. Perfeito, galera. Minha jogada foi. Ah! Ah, não, velho. Agora sobrou o Dimetrodon fraquinho. É, gente, esse evento não é pra mim, não. Que é isso? Não vai matar. Ah, nem tem como, velho. Já era. Que lamentável. Última tentativa. A última batalha eu não sei como que eu irei fazer, gente, porque vai ser muito complicada. Eu não tenho dinos pra isso, mas vamos pensar, tá? Tirando Titã, começa trocando aí, beleza. Bem covardão você, né? Mas ok. Agora eu tenho Dimorfodonte, gente, que não é aquelas coisas, mas ajuda já, né? Vamos lá, Dimorfodonte. Capricha aí, ele vai trocar provavelmente de novo, né? Pro Tirano Titã. Boa. E não atacou. Ótimo. Foi nessa jogada que eu me lasquei, né, gente? Que ele defendeu muito, né? Acumular tudo. Ah, agora ele não defendeu, mano. Vai entender, né? 5 de ataque, ele vai trocar e vai atacar, quer ver? Não atacou. Sua jogada é um tanto quanto estranha, cara. É, vou atacar com esse mesmo, gente. Vamos que vamos. Vai, partiu! Foi! Foi bom, foi bom. E aí, tirando o Titã, vai ter que gastar muito ponto aí pra derrubar o meu Kulasaur, hein? Só digo isso. Gastou 5. Ótimo, gente. Ele gastou praticamente tudo que ele tinha. Muito bem, agora quem vai gastar muito sou eu de novo, né? Então vamos nessa. Preciso dar 3.200, 3.200 de dano. Ah, ele defendeu. Caraca, gente. Nossa, eu tô muito ruim de conta hoje. Eu errei tudo. E eu nem sei o cálculo que ele fez ali, velho. Vai. Só na sorte que a gente vai ganhar essa, gente. Na sorte pura, tá? Porque o Acrocantossauro dele é forte também. Olha que bonito. Vamos ver o que ele faz. Ah, não atacou, velho. Eu vou ter que atacar com tudo, gente, na esperança de acertar 2 golpes. Beleza, consegui. Nem vou comemorar, que é o seguinte, pessoal, não tenho dinos para a próxima batalha. E não faz sentido eu gastar as dinogranas para reviver, sendo que eu vou ganhar 200 só. Faz sentido nenhum, tá? Então, o que que acontece, gente? Nossa senhora. Que feio, hein? O que eu posso tentar aqui é usar dinossauros mais fracos que eu tenho, por exemplo. Esse daqui. Com mais um carnívoro aqui bom, que é o Indominus. E o Teresino. É uma tentativa aleatória, gente. Provavelmente não dê. E qual que vai ser a minha saída para esse evento, gente? Eu vou terminar ele uma outra hora. É o que eu posso dizer para vocês, porque senão não compensa, né? Olha esse Ostrafilicasauro, gente. Olha a vida dele. Como? Eu tinha que estar com Indominus agora aqui. Por isso que eu preciso de híbridos fortes, gente. É uma questão de sobrevivência, literalmente, tá? Tá. Se ele joga um voador, é a minha chance de brilhar, porque eu tenho o Teresino. O Teresino é forte. Se bem que o voador dele é mais forte que o meu Teresino, tendo vantagem. Tem que dar muita sorte pra gente conseguir ganhar isso. Tá, ele quis me encarar, velho. Essa eu não entendi. Vamos ver. Consegui derrubar, gente. Pelo menos isso, tá? E agora ele vai gastar pelo menos 2 pontos pra me tirar daqui, hein? Vamos ver se ele é esperto. Os Almoxes é. Esses Almoxes ele é quase um canguru, né, gente? O bicho é forte. Ainda há esperança, galera. É isso, tá? Ele tem 5 de ataque. Com 3, se ele jogar 5, ele me derruba. Ah. Acabou a esperança. Acabou-se a esperança.
Na verdade, ainda não, gente. Ainda não, tá, ó. Que agora eu vou defender com 4. Se ele atacar com 4, a gente fica igual, tá? Só que pra eu derrubar esse monstro aí vai ser doideira, gente. Vai ser doideira. É. Tentei arriscar, gente, mas não deu, né? Poxa, nossa, que... Mas foi quase, velho. Foi quase. Eu joguei muito mal a segunda partida que eu perdi, velho. Enfim, galera. Não vou terminar esse evento agora em vídeo, mas terminarei em off depois para conseguir pelo menos a minha recompensa. Mas sei lá, gente. O que importa é que a gente conseguiu fazer os híbridos e é isso aí, tá? Estou com vergonha, mas é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Agora terão muitos híbridos aqui no nosso parque. Fica ligado que a gente passa para uma outra etapa, tá? Só para constar, olha só. Com uma cauda forte, espinhenta e 2 chifres com quase 1 metro de comprimento, bagulho é gigante. O Stegoceratops apresenta as melhores defesas contra predadores ferozes. É isso. Valeu. Não esquece do like. Fui.